E agora tem com mais vídeo de Construction Simulator 3 aqui no canal. Galera, no vídeo de hoje vou fazer aqui o fundamento de uma casa. Então vou fazer o cavar esse quadrado aqui, né? Tirar o barro aqui do local, que é um barro misturado com areia, tá? Então eu tenho que tirar todo esse material daqui para estar fazendo o fundamento da casa. E vocês vão acompanhar nesse vídeo aí comigo, tá bom? Vou fazer em time-lapse aqui pra vocês. Então acelerar e botar aquela música. Eu quero pedir, galera, pra vocês. Deixa o like no vídeo, tá? Não custa nada. Deixa o like aí que vai me ajudar e muito, tá bom? Se inscreve no canal, se ativa as notificações para você não perder os nossos detalhes. Me segue na minha redes sociais e segue no Facebook. Os links estão aqui na descrição, tá bom, galera? É isso aí. No final do vídeo eu volto com vocês. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs a antiseptic.
No final de mais um vídeo já, galera. Então foi só isso aí, só pra mostrar pra vocês a obra, tá bom? Os vídeos de Construction Simulator assim que eu tô fazendo, timelapse. Às vezes eu coloco um original sem nada, mas eu prefiro fazer assim até porque acelera mais, tá bom? Vou pular o resto das etapas aqui, porque eu só gosto de fazer a parte da escavação, tá bom? E o resto da obra eu só pulo, né? Eu não curto muito fazer não, tá? Eu prefiro só fazer a parte da terraplanagem, né? Mas enfim, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Deixa o like no vídeo, não sai do vídeo sem deixar o like, tá? Se inscreve no canal se você é novo por aqui, ativa as notificações e você não vai perder nenhum vídeo que vai sair aqui no canal. Estamos postando 3 vídeos por dia aqui, tá bom? Quem sabe até 4 aí mais pra frente, tá bom, galera? Enfim, se inscreve no canal do meu irmão, que ele tá gravando PES 2021 no PS4, tá? Vai lá e se inscreve no canal dele, tá o link aqui na descrição, vai lá e se inscreve, tá? E é isso aí, galera, tá bom? Vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, valeu, fui!